Fala galera, estamos aqui em Arraial do Cabo dessa vez. Filmar uma missão de ônibus aqui pra vocês, estamos viajando. Tá aí, G7 Scania da 1001, pintura nova, né? Na minha opinião, a melhor pintura do Rio. Logo atrás, 1001 mais antigo, de cidade de Arraial do Cabo, uma beleza, né? Aí, dois andares, 1001 DD. Olha que beleza. Vai. Quem me dera andar nesse ônibus, gente. Aí, G7 Scania também, acho que é Scania, não sei. Da 1001. CT8574, o prefixo dele. O outro ali. 78526. Olha a nave aí, galera. Meio. Tá até quente por causa do motor. Aí. Niterói pra Arraial. Valeu. Levantando a poeira. O fluxo aqui da rodoviária está bem grande. Muito ônibus. Tá aí. De Arraial do Cabo para Itaperuna. Saída 14:30. Prefixo RJ 108219. Vou esperar passar aqui o urbano e vou filmar para vocês, tá, gente? Aí, pessoal, vou saindo aí. De Niterói para Arraial. Recolhendo agora, acho que vai lá para a garagem Cabo Frio. 108547, para ver o que se lê. Aí, saindo. Ai, meu Deus. Valeu. Grupo JCA. Saindo aí. Aí, chegou o urbano. Vou esperar ele sair ali e vou voltar com a filmagem. Aí, galera.
Feels like dum dum dum.